alas do Estoril para o golo! Bem pela marcação, vai fazendo a jogada Marion. Apertou o Marion. Camilo afastou a defesa do Santa. Marion vai tentar o contra-ataque do Santa Cruz. William Correa devolve para o Marion. Bola na esquerda para o Keno. Para a velocidade do Keno. Vem trabalhando o Rodrigo. Faz a jogada com o Vitor Luiz. Pode pintar cruzamento. Aperta na marcação Marion. Fica com o escanteio Botafogo. Conseguiu recuperar. Marion faz o lance. Coincide com a evolução do time também. Vamos ver essa chegada aqui do Marion. Bonito lance para cima da marcação. Ainda o Marion. E o Santa melhor na partida, tendo as melhores oportunidades e tomando as ações. Marion encara a marcação, abre na direita. Marion recebe de volta. Olha o Marion, limpou bem a jogada do Marion. Bateu bonito pro gol, João Ricardo pegou. Tá parando o jogo. Olha a jogada de novo do Marion. Limpou bem, olhou pro gol. E o João Ricardo. Tudo isso aí valendo, ó. Marion abriu bem. Marion. Tem habilidade, faz a finta no João Vitor. O passe, a bola foi interceptada ali no primeiro momento pelo Rafael. Agora a finta, lançamento pro João Paulo. Foi agarrado ali pelo Marion. Deu grafite para fazer a tabela. Preferiu levar pro Keno. Na área, ajeitou, bateu. Coisas novas na equipe do Flóvio, o primeiro momento que é o próximo, o primeiro momento que é o mais.
Marion. Isso ainda por cima vai ficar tudo, porque já não foi tão difícil, mas a bola ainda